E aí, galerinha, eu tô fazendo aqui uma caixinha para melhorar o som de uma TV, certo? Tem uma TV aqui e ela tem uma deficiência muito grande na questão do som, certo? Quando dá um volumezinho, ela começa a emboloar as palavras que a gente só não falta entender. Aí, o que eu tô usando aqui, ó? Vamos lá, começar aqui por essa fonte. Fontezinha, galera, 12 volts. Vou mostrar aqui para vocês, ó, 12 volts, 5 amperes. E o amplificador é esse aqui, galerinha, o TPA 3118, certo? É uma plaquinha mono e promete dar 60 watts, beleza? E aqui dentro dessa caixinha, não se assustem com a gambiarra. Essa madeira aqui é uma madeira que já é usada, certo? Ó, tem um alto-falante aqui de TV, né? Alto-falantezinho de 5 watts, 8 ohms. Aí tem aqui umas tuitazinhas do lado, acho que dá pra vocês verem, ó. Tuitazinha do lado, que ela é 16 ohms. Tem duas tuitazinhas. Aqui tem uma outra tuitazinha, só que tá coberta com EVA, que é onde a fonte vai encostar. E é isso aí, galera. Potenciômetro e o plug, né? Plugzinho P10 aqui, ó. Beleza? E é isso aí. Fechar, pintar e tá pronta a caixinha, certo? E é isso aí, galerinha. Assim ficou a caixinha, galerinha. Olha só. Aqui é o plug, né? O P10 que eu botei. E aqui é o potenciômetro de volume, certo? Já tem um áudio rolando aqui. Ó, vou dar um volumezinho aqui, ó. E é isso aí, galera. Dá pra usar ela assim, né? Estilo torre. E também dá pra usar ela assim, ó. Beleza? Vamos lá, esticar aqui o volume aqui, ó. E é isso aí, galerinha, projetinho caseiro aqui pra vocês, ó. Essa caixinha aqui ainda não tem uma plaquinha Bluetooth, mas eu vou testar ela direitinho. Vou ficar escutando aqui áudio uns dias nela, certo? E depois eu vou colocar uma plaquinha Bluetooth, né? Se eu achar que tem necessidade, tá bom? E é isso aí, galera.